Fala pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal da Ninja Custom Cars. Hoje um vídeo muito pedido por vocês, eu vou dar uma volta com o Ninja, é o Civic Coupé B16 da Ninja Custom Cars. Para fazer essas gravações, eu chamei o pessoal do Garagem e do Alma Automotiva. Nós vamos aproveitar a estrada dos Romeiros, esse visual maravilhoso, mesmo um pouquinho de garoa, mas dá aquele charme na filmagem. Enquanto eu vou dirigindo, eu vou conversar com vocês e falar um pouquinho sobre a sensação desse carro e contar um pouquinho da história dele, tá bom? Então, vamos começar. Como vocês sabem, esse aqui é um coupé EJ1, ou seja, é um coupé de 92 a 95, e ele foi feito um swap de motor para um B16, que é o famoso motor de comando duplo dos Honda Civics. O interessante desse carro aqui, eu já tenho há 10 anos ele, e fiz, como vocês sabem, 100% tudo nas minhas mãos. Então, desde pintura, swap de motor, de câmbio e tudo mais. Cara, o que eu acho muito interessante desse carro, que a proposta que eu acabei fazendo para produzir ele, era um carro seguindo um pouco a filosofia da Lotus. Então, em vez de aumentar muito a potência, obviamente que o B16 tem muito mais potência que um D16 de comando simples, mas eu quis tirar peso desse carro. Então, em vez de aumentar a potência, eu retirei peso dele. Então, ele deve estar beirando seus 1000 quilos, provavelmente, e fica um projeto muito interessante, porque é um carro leve, dinâmico, com motor girador. Esse aqui ele gira 8.200 e muito divertido por estar muito leve, né? Bom, vamos começar a falar. Bom, vamos começar a falar um pouco do motor dele. Esse aqui é um motor que saiu nos VTIs. Ele é um DOHC, ou seja, ele tem duplo comando no cabeçote. E ele tem o VTEC. O VTEC, como vocês sabem, ele é a variação do comando de acordo com o giro. A diferença do B para o D é que ele tem VTEC tanto na admissão quanto no escape. É por isso que nesses carros você ouve muito a transição do comando aberto, né, com mais abertura com VTEC. Então veja, ó, terceira, você vai ouvir o VTEC entrando, ó. Esse aqui não é um carro do dia a dia, né? De escapamento, ele tem só um intermediário, ele só tem um intermediário, não tem mais nada lá para trás. Óbvio, para um carro para o dia a dia não é o ideal, né? Só que para um carro que tem todo esse feeling, que ele já não tem carpete, não tem manta acústica, então toda essa sensação que você sente de um carro é visceral. É um carro visceral, né? Você tem muito um feeling do calor dele, do som, da dinâmica. Então essa é a proposta que eu quis trazer com ele. Bom, questão de acessórios, por ser um carro de passeio, né, e de vez em quando colocar em pista, ele não tem mais direção hidráulica, o que ele ficou muito mais firme, né? Porque essas direções hidráulicas nessa época não eram progressivas, então você não tem, de acordo com a velocidade, a direção ficando mais dura. Então, quando você está dirigindo,
mesmo em velocidade mais alta, ele ainda está firme. Só que é por segurança e também pela sensação de você virar e sentir o carro, né? Você não tem neutralizado, né, da sensação do carro. Além disso, eu retirei o freio ABS, então ele tem um freio muito firme e muito direto. Claro que por segurança você não faz isso, mas é mais uma coisa para tirar peso, né? Vamos ouvir o VTEC um pouquinho. Esse som dele, a gritaria que ele dá, por ele ser um motor muito girador, então você não tem aquela troca de marcha rápida demais, você sente o carro, você sente aquela gradativa crescendo. É um carro que você precisa saber dirigir para aproveitar o máximo dele, porque é um carro que não tem muito torque. Eles até brincam, né, questão de Honda não ter torque em baixa, mas ele é um carro feito para trabalhar em altas rotações. Então, depois que você começa a ter esse feeling, essa percepção do funcionamento do motor e do câmbio, o proveito que você tem dele é fantástico. A parte boa de ter tirado peso, obviamente, como eu falei no começo do vídeo, é que você não tem muito peso para o carro fazer curva, para frear, para acelerar. Então, toda medida de potência de um carro, em vez de você ver a potência, dá uma olhada na relação da potência do carro com o peso, tá? Quanto menor for essa relação, melhor, né? É menos quilos cada cavalo tá levando no motor. Além disso, a gente tem aqui buchas Hard Race, que é uma bucha que saiu, é muito famosa lá nos Estados Unidos, hoje em dia tá mais caro, mas ela é uma bucha de borracha reforçada para a pista. Nós temos freio, fez upgrade de freio, ele está com um freio de Mini Cooper e pinça de SI e Tech Pads azul, então, cara, é um freio que freia muito bem. Cara, e por exemplo, em situações que eu preciso acelerar. Obviamente o pneu é a coisa mais importante, que é o contato dele com o chão. Ele está usando Direza DZ101 205/45. Nós temos também bateria no porta-mala, então essa jogada de peso para trás, né, então você distribui melhor esse peso. E banco concha também, isso aí ajudou muito na hora de fazer curva. Você tem essa sensação que você está preso no carro, você não tem aquele jogo de corpo dentro do carro, né? Cara, então é isso, é um carro que eu gosto muito, sou muito suspeito para falar desse carro. É um carro que eu estou produzindo há 10 anos que eu fiz, então tudo, né? Desde pintura, motor, suspensão, swap. Então é um carro que eu conheço de ponta a ponta, e é todo o meu trabalho colocado dentro desse carro, né? É isso, eu sei que vocês gostam muito, vocês acompanham o meu canal, acompanham o meu trabalho, e eu vou começar a trazer mais conteúdo sobre esse, mais essa parte, né, na pista, essa parte sensorial, essa parte de usabilidade do carro, né? Não esquece de seguir o pessoal lá do Alma, eles estão fazendo todas as filmagens, a fotografia. Eles estão comigo aqui, ó, o Maurício e o Guedes, são dois grandes amigos meus. Eles que proporcionaram essas imagens, proporcionaram essas gravações. E muita coisa vai ter nessa parceria. Bom, espero que vocês tenham gostado. Espero que tenha dado para passar um pouquinho da sensação que é dirigir um B16 aliviado. E agradeço você por ter assistido esse vídeo da Ninja. Espero que vocês tenham gostado e muito obrigado.